tomorrow night. Clap your hands. Não, não acredito. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you? May not. Você não acredita na sua suprema corte? Não, não acredito. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you? E a segundo sargento Sabrina, do destacamento de saúde, paraquedista, conduzindo o pavilhão nacional. O segundo sargento Neto, do centro de instrução paraquedista General Penha Brasil, conduzindo a bandeira do exército.
Beep, beep, beep.
está nos acompanhando, tá? Maracaju, Ponta Porã, Dourados, Itaporã, nossos amigos de Rio Brilhante também, ó. É, um número já considerável de pessoas aqui nesse momento. Para você que está nos acompanhando aí, que vai nos acompanhar. É, daqui a pouco nós vamos trazer mais informações. Oi pessoal, já estamos aqui na Esplanada dos Ministérios. Daqui a pouco a gente traz mais informações pela TV Agronós, para você do Mato Grosso do Sul, que está nos acompanhando, tá? Maracaju, Ponta Porã, Dourados, Itaporã, nossos amigos de Rio Brilhante também. Ó, é, um número já considerável de pessoas aqui nesse momento. Originalmente a partir das 11 horas da manhã, mas desde o início desta terça-feira, olha só, há muita gente aqui. Para você que está... Janeiro, a nossa âncora Raquel Amorim vai contar pra gente agora como deve ser a programação, não é, Raquel? E a tendência para ter mais ou não manifestantes de acordo com o horário que as coisas foram planejadas por aí. É o esquenta que a gente está vendo, Raquel? Oficialmente, que horário foi marcado para o protesto? O protesto foi marcado, Elisa, a partir das 11 horas da manhã, então estamos vendo de fato um esquenta nessas, né? Manifestações, tanto a favor como a contra o governo do presidente Jair Bolsonaro, devem ganhar volume ao longo da manhã e tarde desta terça-feira. Aos poucos a gente tem passeado por todo o país mostrando para vocês a movimentação pelas ruas e no Rio de Janeiro, a nossa âncora Raquel Amorim vai contar para a gente agora como deve ser a programação, não é, Raquel? E a tendência para ter mais ou não manifestantes de acordo com o horário que as coisas foram planejadas por aí. É o esquenta que a gente está vendo, Raquel, oficialmente. Fora Bolsonaro, genocida, chega, já deu, já passou, já tem 5 anos de sofrimento esse país. Pedem a saída do presidente Jair Bolsonaro. Fora Bolsonaro, genocida, chega, já deu, já passou. Era um dia importante hoje. Com certeza. Estamos reescrevendo a história. Com certeza não vai ter outro 7 de setembro igual a esse daí, nunca mais na história do Brasil, porque... Mostrar para o Brasil e para o mundo, viu? General, um dia importante hoje. Com certeza. Estamos reescrevendo a história. Com certeza não vai ter outro 7 de setembro igual a esse daí, nunca mais na história do Brasil, porque... Mostrar para o Brasil e para o mundo, viu? General, um dia importante hoje. Com certeza. Estamos reescrevendo a história. Com certeza não vai... Realmente.
exatamente que horário foi marcado para o protesto? O protesto foi marcado, Elisa, a partir das 11 horas da manhã. Então, estamos vendo, de fato, um esquenta nessas manifestações, tanto a favor como a contra o governo do presidente Jair Bolsonaro, devem ganhar volume ao longo da manhã e tarde desta terça-feira. Aos poucos a gente tem passeado por todo o país mostrando para vocês a movimentação pelas ruas e no Rio de Janeiro a nossa âncora Raquel Amorim vai contar para a gente agora como deve ser a programação, não é, Raquel? E a tendência para ter mais ou não manifestantes de acordo com o horário que as coisas foram planejadas por aí. É o esquenta que a gente está vendo, Raquel? Oficialmente, que horário foi marcado para o protesto? O protesto foi marcado, Elisa, a partir das 11 horas da manhã. Então, estamos vendo, de fato, um esquenta nessas manifestações, tanto a favor... Já tem 5 anos de... Com certeza. Estamos reescrevendo a história. Com certeza não vai ter outro setembro igual a esse daí, nunca mais na história do Brasil, porque... Mostrar para o Brasil e para o mundo, viu? General, um dia importante hoje. Com certeza. Estamos reescrevendo a história. Com certeza não vai ter outro setembro igual a esse daí, nunca mais na história do Brasil. Então, de Araçatuba, interior paulista, grande movimentação nesse momento de caminhoneiros, inclusive, né, Pedro? Havia realmente essa expectativa dessa adesão dos caminhoneiros nas manifestações dessa terça-feira e, de fato, isso está acontecendo. Por diversas regiões do Brasil, a gente percebe vários caminhões em circulação hoje, não só nas rodovias, mas principalmente nas áreas urbanas, como acontece agora no interior de São Paulo. Exatamente. Também a gente viu imagens do Rio de Janeiro, tinham bastante caminhões. Que acompanha pessoalmente as manifestações deste dia da independência na capital federal. Realmente surpreende a quantidade de pessoas que viajaram até Brasília para participar dessas manifestações, não é, Pedro? A gente consegue ver que muitas pessoas estão ali perto do Congresso Nacional, também do Palácio do Itamaraty e também na frente aí dos ministérios, né, na esplanada dos ministérios. E aos poucos a gente consegue ver que cada vez mais vão chegando mais pessoas para acompanhar o discurso então do presidente Bolsonaro. A gente consegue acompanhar ali bastante veículos, né, ali ao lado. Então muitas pessoas foram aí nesses atos para comemorar o dia 7 de setembro em Brasília. Que mostra já uma multidão que acompanha pessoalmente as manifestações deste dia da independência na capital. Ué, não tava vazio o cambada de coisa? Cadê? Será que tem 1.000 gados aqui, bobô? Será que tem 1.000 bois aqui, bobô?
estamos aqui, ó. Galera de Mossoró, Rio Grande do Norte, um abraço, Alex Luco, você divulgar aí o nome do nosso capitão aí, nosso presidente. Um abraço. É nóis. Alec Uca, de Mossoró, Rio Grande do Norte. Espalha aí pro Brasil, pro mundo. É nóis, um abraço. Alec Uca, de Mossoró. Tamo aqui, ó. Galera de Mossoró, Rio Grande do Norte. Um abraço. Mais um inquérito, motorista fake news. Minha carteira tá vencida. Mais um inquérito, motorista fake news. Thank you.
são vários paraquedistas já no solo, arrumando ali o paraquedas. E aí a gente vê isso que você falava um pouco, né, Tinha? A mulher, a única mulher que desceu ali do céu, escorrendo com a bandeira do Brasil nas mãos. Ela atravessa ali um laguinho, o espelho, né, d'água, isso, né, Paulo? Um espelho d'água ali na frente do palácio. E segue com a bandeira nas mãos, na direção ali, de onde são os políticos. Lembrando, Paulo, que o presidente Jair Bolsonaro se formou em 1977 pela Brigada de Infantaria Paraquedista. No último ano da AMAN, ali, ele se formou no curso de paraquedismo e recebe agora das mãos de uma mulher paraquedista, uma militar paraquedista, a bandeira do Brasil, que será hasteada em comemoração ao nosso Dia da Independência, a este 7 de setembro. Ela cumprimenta ali o presidente Jair Bolsonaro e também a primeira-dama Michele Bolsonaro. Lixo não. Isso aí, pessoal. Isso aí. Vamos pra ver!
botavam o uniforme e iam marchar aí, iam se exibir, vamos dizer assim, né? Porque tem televisão. Mas hoje, nós estamos aqui fazendo a maior manifestação, o maior discurso. Segue,
rapidinho. Desligar o sonoro. Yeah.
vai nos permitindo ter a exata noção de quantas pessoas estão em Copacabana neste momento, ocupando em muitos lugares as duas pistas da avenida. Muita gente mesmo no Rio de Janeiro. A gente tem um helicóptero de São Paulo também ou não, para dar uma passadinha? Sem helicóptero, mas temos imagens. Olha aí, essa é a imagem de São Paulo, onde o presidente fará um discurso, segundo ele mesmo disse, robusto, hoje à tarde. A imagem vai se distanciando e vai nos permitindo ter a exata noção de quantas pessoas estão em Copacabana neste momento, ocupando em muitos lugares as duas pistas da avenida. Muita gente mesmo no Rio de Janeiro. A gente tem um helicóptero de São Paulo também ou não, para dar uma passadinha? Vai nos permitindo sem helicóptero, ter a exata, mas temos imagens, olha aí. Essa é a imagem de São Paulo, onde o presidente fará um discurso, segundo ele mesmo disse, robusto, hoje à tarde. A imagem vai se distanciando e vai nos permitindo ter a exata noção de quantas pessoas estão em Copacabana neste momento, ocupando em muitos lugares as duas pistas da avenida. Muita gente mesmo no Rio de Janeiro. A gente tem um helicóptero de São Paulo também ou não, para dar uma passadinha? Sem helicóptero, mas temos imagens, olha aí. Essa é a imagem de São Paulo, onde o presidente fará um discurso, segundo ele mesmo disse, robusto, hoje à tarde. A imagem vai se distanciando e vai nos permitindo ter a exata noção de
Cuidado, motorista. Nossas fidelidades.